você que já achou, levanta aí, dá boa noite para quem tá do seu lado, fala que bom que você tá aqui, muito bem-vindo. E, bom, a gente vai ter um momento dos visitantes que vai poder fazer isso melhor, mas vamos orar então para o nosso culto começar. Levanta aí, acalma seu coração, fica em silêncio, abaixa a cabeça aí, fecha seu olho que eu vou orar. Deus, muito obrigada, Pai, por mais uma semana aqui na sua casa, podendo te adorar, podendo te servir, Jesus, podendo ouvir a sua voz. Eu quero te pedir que o Senhor se faça presente aqui, que o Senhor entre nesse lugar, que o Senhor seja bem-vindo aqui e se sinta bem com os nossos louvores, com a palavra do pastor, Jesus. Quero te pedir que o Senhor receba isso de bom grado e fale com aqueles que ainda não te conhecem, acalma o coração das pessoas que às vezes chegam aqui tão nervosas, tão ansiosas, Jesus, com prova, problema familiar, Jesus, que o Senhor toque no coração dessas pessoas, Pai. Quero te pedir que o Senhor se faça presente aqui, que em cada momento a gente veja o Seu agir, veja o Senhor falando com a gente mesmo, Pai. O Senhor é bem-vindo e esse culto é para o Senhor, a gente está fazendo tudo isso para você. Em nome de Jesus, amém. Pode vir aqui pra gente quem quer dançar.
Aí, quem tá curtindo o culto faz barulho. Ixi, foi muito baixo. Quem tá curtindo o culto do MEP faz barulho. Isso aí, agora é hora de conhecer as pessoas mais especiais desse culto, que são os nossos visitantes. Então eu queria pedir para você que está visitando a gente pela primeira ou segunda vez, fica de pé no seu lugar. Você que é visitante, fica de pé. Vamos dar uma salva de palmas para essa galera. A gente tem aqui também um pessoal do Parolin nos visitando, os adolescentes da nossa congregação do Parolin. Cadê eles? Podem cenar. Fiquem de pé ali, ó. Gente, vamos dar uma salva de palmas pra essa galera aqui. Quem tá perto, dá um abraço aí. As meninas aqui. Dá um abraço nessa galera. Visitante, seja bem-vindo. Que você se sinta em casa. Se tem algum visitante perto de você, já pega o contato dele, chama pra célula. A gente quer te recepcionar aqui da melhor forma possível. Ok? Queria pedir os 40 segundos aqui atrás de mim. Ainda não solta. Os 40 segundos. E é o seguinte. Você que é visitante, toda vez que eu peço os 40 segundos, a gente tem 40 segundos para fazer alguma coisa. Às vezes é para dar high five. Às vezes é para tirar uma foto. Hoje, os 40 segundos é para jogar Jockey Pô. Fechou? Pedra, papel, tesoura. Só que o desafio é... é uma partida de três. Fechou? Uma partida de três. Você tem que... O teu desafio é ganhar no máximo três partidas. Aí eu quero ver quem ganhou. Fechou? Então, um, dois, três e valendo! Tenta fazer com alguém que tá longe aí. Pode ficar de pé... Alguém que você não conhece. Ó. Já ganhei minha partida aqui. Acabou o tempo. Eu quero saber, quem ganhou mais de três partidas aí? Quem perdeu mais de três partidas? É isso aí. Gente, eu tenho alguns recados para dar. Queria que a banda ainda fizesse um fundinho de boas aí. Tem alguns avisos para dar hoje aqui. Um é sobre o Retiro Vida Vitoriosa. Você que não conhece o Vida Vitoriosa, ele é um retiro mais
ele não tem as brincadeiras e tal, mas é um retiro mais voltado para a sua vida, para tratamento de áreas do seu coração. Ele é recomendado para pessoas de 15 anos para cima. Eu acho que tem... A gente tem um vídeo para passar aqui do Retiro Vida Vitoriosa. Esse é o Retiro Vida Vitoriosa. Se você tem interesse em participar, você pode falar com o Tarek depois do culto, ok? Falar, Tarek, eu tenho interesse em participar, e ele conversa contigo, explica mais ou menos como é que funciona. A gente vai ter um encontro de jovens casais. Mas você pode pensar, mas eu não sou casado. Mas este encontro de jovens casais é para casados, noivos e namorados. Então, se você... tem seu namorado, sua namorada, você pode participar, vai ser dia 20/9, é muito especial, muito legal. Eu acho que é muito importante a gente, quando a gente começa a namorar, a gente está sempre crescendo juntos no relacionamento para estar melhorando cada vez mais um para o outro. Presta atenção aqui. Próximo é, quem gosta aí de comida árabe? Amanhã a gente tem um almoço árabe. Olha para a pessoa que está do seu lado aí e fala assim: amanhã tu tem que comer kafta, tu tem que comer esfirra, véi, para ajudar o Ministério MEP. Esse é o almoço de amanhã. Todo o recurso ele vai ser levantado para o ministério. Então vem aqui com seus pais, vem com seus amigos participar desse almoço, que vai ser aqui na PIB mesmo, beleza? E por último, se você, presta atenção, faz assim, se você tem interesse em participar, ser voluntário do Ministério Infantil, galera que ajuda no Ministério Infantil já fez barulho, se você tem interesse em participar, eles vão ter um treinamento nesse domingo. Mais informações com a Thaís aqui na frente, Tati Thaís, a menina da comunicação aqui do nosso ministério. Agora a gente vai fazer o nosso momento de dízimos e ofertas. O gasofilácio está ali. Eu queria pedir para você ficar de pé no seu lugar agora. Fica de pé. Bom, como a gente sempre faz aqui, momento de dízimos e ofertas, é um momento muito especial do culto. Eu estava pensando no que falar e eu lembrei do texto do jovem rico, onde o jovem rico chega para Jesus e fala que quer começar a seguir Jesus, e ele fala que ele cumpre todas as leis, que ele faz tudo o que deveria fazer perante a religião. E ele fala: o que mais me falta? E Jesus fala, olha para ele e fala assim: então vende tudo aquilo que você tem e me segue. E naquele momento que Jesus fala aquilo para ele, ele se entristece e vai embora. Aquele menino, ele seguia a lei, ele seguia o que a religião falava, ele provavelmente participava dos cultos, se tivesse célula naquela época, ele participaria de uma célula, mas o grande problema é que o coração dele estava distante de Deus. E no momento que, e Jesus sabia disso, por isso que Jesus olha para ele e fala assim: então vende tudo que tem e me segue. E aquele jovem se entristece e sai, porque o coração dele estava nos bens. Eu vejo que a nossa caminhada com Deus, ele não pede grandes coisas para a gente. A única coisa que ele quer é o nosso coração, a nossa vida, que ele possa estar no centro do nosso coração. E o momento de dízimos e ofertas é um momento como esse, de a gente poder declarar que Jesus está no centro da nossa vida e que nós dependemos dele. E que a gente aqui, com os nossos dízimos, com as nossas ofertas, com os nossos recursos,
a gente pode estar participando da obra de Deus, a gente pode estar participando da obra missionária, ajudando pastores, ajudando a igreja a estar crescendo. É um jeito da gente reconhecer: Deus, eu estou aqui, Deus, participando, te adorando, reconhecendo que eu não preciso disso, porque eu sei que o Senhor é o meu sustento e o Senhor é muito mais importante do que as coisas desse mundo. Então, nesse momento, eu queria te desafiar, se Deus tocar no teu coração, se você veio preparado a participar desse momento aqui, como forma de adoração ao Senhor. Então, no teu lugar aí, fecha os teus olhos, abaixa a sua cabeça, comece a entregar esse momento para Deus e falar: Deus, eu vim aqui para te adorar. Eu vim aqui porque o Senhor é o centro da minha vida. Que você possa esquecer a pessoa que está do seu lado agora, esquecer a loucura do dia a dia e focar totalmente no Senhor, porque Ele está aqui e Ele quer falar com você. Ele quer receber a sua adoração, Ele quer receber a sua oferta. Coloque o seu coração diante de Deus. Possa se entregar totalmente aqui, Deus, que a gente não se apegue às coisas, que a gente não se apegue às pessoas, igual aquele jovem rico se apegou, Deus, às coisas materiais, mas que a gente possa largar tudo isso, deixar tudo isso para trás, que a gente possa abandonar tudo aquilo que vem do mundo, Deus, e dizer sim, Deus, para o Senhor, abandonar aquilo, Deus, que é passageiro, e dizer sim para a eternidade, Pai, dizer sim para Ti, Deus, em nome de Jesus, que o nosso coração possa estar centrado em Ti, Deus, em nome de Jesus, Pai. Vem sobre nós, se derrama, abre os céus neste lugar, Deus. Queremos ouvir a Sua voz, Deus, e que a gente possa aqui derramar a adoração verdadeira diante do Senhor. É o que eu te peço e te agradeço em nome de Jesus. Amém. Amém? Então, enquanto o louvor toca, enquanto a música toca, participe com intensidade desse momento de adoração. Coloque o teu coração diante de Deus. E se Deus tocar no teu coração, também participe desse momento de dízimos e ofertas com seus recursos. Amém? Deus te abençoe. Tu és tudo que eu mais quero. Presença.
No meu quarto, na minha cama, de perna de índio, e eu lembrei disso porque a gente tava conversando com a banda e eu falei, nossa, como eu queria poder cantar aqui em cima de perna de índio, como eu canto e como eu faço meu devocional em casa, porque é desse jeito que eu lembro da sensação de todas as milhões de vezes que Deus já falou comigo, de todas as milhões de vezes que Deus já tocou no meu coração e transformou a minha vida. Hoje pode ser mais uma dessas vezes, e você não precisa estar exatamente no mesmo lugar. Deus é o mesmo aqui no meu, lá no meu quarto e aqui nesse lugar. Mas eu queria te convidar a você a agir como se fosse no seu lugar secreto. Como se você tivesse só você e Deus. Às vezes eu gosto de imaginar que não tem mais ninguém à minha volta e que Deus está bem na minha frente, olhando para mim e ouvindo o meu louvor, ouvindo a minha voz, ouvindo o que eu estou falando por oração. Eu não sei como é que você adora a Deus. Às vezes eu mesmo, quando estou aqui embaixo, quando eu não estou aqui em cima sendo uma ministra de louvor, eu não canto. Por incrível que pareça, é contraditório, mas eu não canto. Porque para mim, eu me sinto tão mais próxima de Deus quando eu estou orando. Eu não sei qual é o seu jeito. Às vezes eu gosto de dançar para adorar. Tem gente que faz. Tem gente que canta para adorar. Tem gente que ora para adorar. Eu não sei qual é o seu jeito, mas faça ele agora. Haja como se você estivesse no seu dia a dia. Se Deus está presente no seu dia a dia, faça ele presente aqui também. E se você não conhece esse Deus, peça para ele se revelar para você. Deus é bom e Deus está nesse lugar. Ele quer te ouvir como ele ouve você todos os dias. Ele está aqui como ele esteve em todos os outros dias. Quero te convidar a você fazer a sua adoração. Que essa noite Deus possa agir do jeito que ele age todos os dias, fazendo coisas novas, renovando, transformando. Pecador, eu sei que a gente não tem direito de pedir nada pra ti, mas eu sou.
sua graça vem, o seu Espírito Santo vem mesmo assim. Esteja nesse lugar, Paizinho. No início eras a palavra, um com Deus Altíssimo. O mistério de tua glória, Cristo em ti se revelou. Oh, quão lindo esse nome é! Oh, quão lindo esse nome é! O nome de Jesus, meu rei. Oh, quão lindo esse nome é! Maior que tudo ele é. Oh, quão lindo esse nome é. Nome de Jesus. Deixou o céu para
Sim, eu creio em ti. Sim, eu creio em ti, Deus do sobrenatural. Diga, eu tô aqui, Deus. Deus, o sobrenatural, eu preciso de cura, eu preciso do seu amor. Eu preciso de você, Deus. Deus tá aqui, ele te ouve. Deus, o sobrenatural que faz o cego ver, o surdo ouvir, ele tá aqui. Qualquer problema que você tem, ele tá aqui. Qualquer felicidade, qualquer momento de tristeza, qualquer momento eufórico, ele tá aqui pra tudo. Levante sua mão mais alto que você consegue e clame por esse Deus que tá aqui pra gente, sempre. Deus sobrenatural que não tinha nada que dá pra gente o que a gente precisa, mas seu amor é gigante e ele tá aqui. Que ele quer de vir em seu poder. Yeah.
Suas mãos para os céus e começar a declarar: Senhor, faz um milagre hoje aqui, opera, Deus, com o seu poder, vem com o seu sobrenatural sobre nós, derrama da sua glória, Deus. Diga: Senhor, tem liberdade para caminhar no nosso meio, para tocar no nosso coração. Sair daqui, Deus, com uma mensagem direta de Ti, Deus, que a gente possa ser transformados pelo Senhor, Pai, em nome de Jesus, que a Tua palavra não entre por um ouvido e saia pelo outro, mas que entre, Deus, nos nossos corações, seja gravada, Deus, em nós, que a gente possa aplicar, Deus, na nossa vida, que nós possamos ser transformados por Ti, Deus, em nome de Jesus. Queremos Te ouvir, Pai. Abre os céus neste lugar, derrama a Sua glória sobre nós. Vem, Deus, com o Seu poder, vem, Deus, com o Seu agir. Se manifesta, Deus, se manifesta. Toca, Deus, em cada coração, restaura, Deus. Vem, Deus, com cura, vem, Deus, com poder, Deus. Em nome de Jesus, é o que Te pedimos, Deus. Em nome de Jesus, amém. Amém? Você pode aplaudir a Jesus no seu lugar aí. Isso aí, pode sentar no seu lugar. Valeu. Hoje, vocês acham que é eu que vou pregar?
Vocês acham? Não, não vai ser. Hoje nós temos um pregador internacional. Ô, louco. Que ânimo é esse? Hoje nós temos um pregador internacional. Ele que ganhou mais de 59 Olimpíadas. Ele que já tem mais de 3.577 medalhas de ouro. Ele, um atleta profissional, corredor, patrocinado pelo MEP. Queria chamar aqui Tariq Majzoub. Pesando seus 35 quilos, direto da Arábia. O cara não para, ele não para, ele não pode perder o ritmo, não pode. Vamos dar uma salva de palmas para o nosso atleta. Atleta, contigo. Quem quer correr comigo hoje? Quem quer correr comigo? Fica de pé, começa a correr assim, ó. Vai, fica de pé aí. Você que quer correr comigo, vai. Levanta aí, ó. Corre no seu lugar assim, ó. Isso, isso, vai, vai. Todo mundo. Levanta aí, levanta aí, levanta aí. Corre comigo, vai. Isso, isso, isso. Muito bom, muito bom. Hoje vai ser um culto fitness. Quem tá animado aí? Então vai, você tá animado e gritou, levanta, vai. Corre comigo. Vai, vai, isso, isso, muito bom, muitos atletas aqui, uma salva de palmas para vocês. Eu tô aqui, vestido de atleta, só não vim de shorts, porque eu não quero mostrar os músculos da minha perna na TV, ok? Porque eu sou um homem muito musculoso. Pesando 30 e quantos? 35 quilos. 35 quilos é o peso do meu... Qual que é o segredo? Quem que é o segredo para a salvação? Jesus. Amém? Quantos creem em Jesus? Eu vou perguntar de novo. Quem é o segredo da salvação? Jesus. Todos sabemos disso. Mas esse texto, ele fala não só o segredo da salvação, mas esse texto, ele fala o segredo para viver os planos de Deus. Então, se você está procurando entender o que Deus tem para a tua vida, você está no terceirão, quer descobrir tua faculdade, ou mesmo não está no terceirão, é mais novo, está querendo entender o tempo que você está vivendo, o que Deus tem para você, qual que é o tempo que você tem que viver agora, o que Deus tem para você hoje, amanhã e no futuro, se eu fosse você, eu prestaria atenção nisso, porque esse texto dá dicas preciosas, amém? Gente, falem comigo, amém? Amém. Amém, Nicolas? Amém. É, eu vou pensar numa frase para você falar correndo, que vai ficar assim. Tá, enfim, eu vou pensar, tá? A primeira coisa que esse texto nos ensina, se você quer viver a corrida que Deus tem para você, se você quer viver os planos que Deus tem para você, tá lá no versículo 1, ó. A Bíblia diz assim: livremo-nos de tudo o que nos atrapalha. A primeira dica para você viver o que Deus tem para a tua vida é assim: livre-se do que te atrapalha. Repete assim comigo: livre-se, mais alto, livre-se do que te atrapalha. Vamos lá, guri, fala: livre-se do que te atrapalha, vai. Livre-se do que te atrapalha. Muito bom. Por quê? Porque quando você está numa corrida, eu cheguei correndo aqui, depois de um tempo, a perna começa a pesar. Se você está cheio de coisa, a jaqueta começa a te fazer suar. A calça jeans ali começa a colar na perna. E a vontade que você tem, e às vezes seu tênis não era preparado para aquilo, você tira o tênis, você tira tudo aquilo que te atrapalha. E Jesus, ele está dizendo assim: olha, você quer viver os planos que Deus tem para a tua vida? Livre-se de tudo o que te atrapalha.
Por exemplo, quando eu fui chamar o Nicolas, eu vi que quando eu fui chamar ele, ele falou para o amigo dele, pega meu celular, pega meus negócios ali, porque ele já se tocou que provavelmente ia ter algum exercício. É ou não é, Nicolas? Isso aí. O que você deixou lá, cara? Cara, eu deixei o celular e a carteira, essas coisas assim, né? A mala. Você imaginou que aquilo fosse te atrapalhar? Imaginei, vai pesar depois. Muito esperto. Algum de vocês está com o celular aí, não? Ah, ele deixou no chão. Muito bom. O cara foi esperto. Porque no meio da corrida não pode ter nada que te atrapalha. A pior coisa que tem é você ir fazer um esporte sem roupa de esporte, como podemos ver os nossos irmãos aqui. Às vezes você está lá no colégio, não veio preparado e tem, sei lá, teve uma aula que vagou para jogar futebol ou para fazer alguma coisa. Você achava que a aula ia ser dentro da sala, chega a aula de educação física na quadra. Quem já viveu isso? Aí você fala, putz, eu estou sem a roupa apropriada. E sabe, esse texto, ele está falando assim, olha, você quer viver o que Deus tem? Tira aquilo que te atrapalha na tua vida espiritual. E sabe, existem algumas coisas que nos atrapalham na nossa vida espiritual, gente. E não é só o pecado, a gente já vai conversar sobre pecado. Mas ele fala tudo aquilo que atrapalha. Irmão, se eu puder tirar essa câmera da frente do povo, que eles não conseguem me ver. Isso, muito obrigado. Tirei o que atrapalha, né? Enfim, você vai tirando. E assim, na tua vida espiritual, o que atrapalha não é só o pecado. Pode ser coisas que não são pecado, mas que têm atrapalhado a tua vida com Deus. Por exemplo, o celular é pecado? Não. Quem quer um iPhone X aí? Eu também. Não é pecado. Só que ele pode atrapalhar a tua vida com Deus. Quem aqui, vamos confessar pecado, tá? Lembrou de ler a Bíblia, mas aí falou, eu só vou ficar aqui um pouquinho no celular, eu já leio a Bíblia, e nunca mais foi ler a Bíblia. Tá entendendo? Isso te atrapalha. Celular é pecado? Não, pode ter o celular. Não vá jogar o seu celular no lixo quando você sair daqui, ok? Mas assim, se ele está te atrapalhando, você tem que fazer alguma coisa. E não só para ler a Bíblia. Às vezes ele pode te atrapalhar para você estudar. Você está lá, concentrado, correndo. Olha o obstáculo. Isso. Está lá estudando e tal. Aí você pensa, vou dar só uma olhadinha no Insta. Ferrou. Essa olhadinha que era para ser 2 minutos, vira 1 hora. Aí quando você vê, você já está cansado e fala, meu Deus, como esse negócio me atrapalha para estudar. Quem já viveu isso? Você está entendendo? Às vezes você quer viver os planos de Deus. Você quer estar na corrida. Vamos, gente, vamos, isso aí. Você está na corrida, só que tem coisa que está te atrapalhando. Pode ser qualquer coisa, pensa aí, o que tem atrapalhado a tua vida com Deus? O que tem atrapalhado você de viver os planos e objetivos que Deus tem para a sua vida, cara? Quem aqui quer viver os planos de Deus? Livre-se do que te atrapalha. Se livra, cara. Teu celular te atrapalha na hora de estudar? Deixa o celular, cara, com a tua mãe. Deixa o seu lugar... joga em cima do guarda-roupa e só pega depois, não sei, cara, mas livre-se do que te atrapalha, porque aí depois você chega na reta final e não sabe porque não alcançou o prêmio. Você quer alcançar o prêmio? Você tem que se livrar do que te atrapalha. Por exemplo, vou dar um exemplo da minha vida. Eu tinha um Play 4, quem curte Play 4 aí? Eu tinha um Play 4, FIFA 19, Call of Duty, só jogo bom, assim, pá, tinha 17 jogos, era animal, jogava no meu tempo livre, mas às vezes eu jogava num tempo que não era meu tempo livre, ou às vezes eu até jogava num tempo livre, mas por exemplo, no começo desse ano eu fiz uma cirurgia no tornozelo há 2 anos atrás, e depois disso, eu nunca mais fui o mesmo para fazer esporte. Eu gosto muito de esporte, eu gosto muito de jogar futebol.
Só que eu nunca mais consegui voltar a jogar. E no começo desse ano eu falei, esse ano eu vou cuidar do meu físico e voltar a jogar futebol, porque futebol me faz bem. Eu coloquei como objetivo da minha vida. Porque faz bem para a cabeça, faz bem para o físico, faz bem para eu me encontrar com meus amigos. Só que aí o que aconteceu? Eu tinha esse objetivo, é uma das metas do meu ano. Só que o que aconteceu? Eu tenho um PlayStation 4, eu tinha. E aí, nas horas que eu podia estar indo para uma academia, estar indo correr no parque, estar indo fazer alguma coisa que voltasse a exercitar meu corpo, eu ficava, eu vou jogar FIFA. Eu vou jogar só mais um pouquinho. E aí o que começou a acontecer? Começou a atrapalhar o meu objetivo. Aí teve um dia que eu fui orar meio chateado e falei, Deus, por que eu nunca consigo alcançar esse objetivo? E aí veio, livre-se do que te atrapalha. O que, que eu fiz? Vendi meu PlayStation 4. E não só vendi, mas o dinheiro que eu recebi ao vender o PlayStation 4, eu vou usar para pagar um personal trainer. É isso, cara. Você quer alcançar o que Deus tem para a tua vida? Se livra do que te atrapalha. Você está pensando em vender esse celular? Fala com a sua mãe antes, tá bom? Senão eu perco meu emprego por estar falando as pessoas, para vocês fazerem coisas que seus pais não querem, tá bom? Mas a questão não é se você vai vender seu celular ou não. A questão não é se você vender seu videogame ou não. A questão é, faz alguma coisa, cara. É importante para você? Faz alguma coisa. Amém? Você quer fazer uma faculdade? Quer ser bem sucedido? Livre-se do que te atrapalha. Você quer ter uma célula abençoada que multiplica e alcança pessoas para o reino de Deus? Livre-se do que te atrapalha. Você quer falar de Jesus e não consegue? Livre-se do que te atrapalha. Você tem que fazer alguma coisa, irmão. E sabe, semana passada a gente conversou sobre a graça, que a graça é o que Deus fez para nos salvar. A salvação não é pelo seu esforço, mas agora alcançar os planos de Deus para a tua vida envolvem também o seu esforço. E às vezes a gente faz ao contrário, a gente faz força para ser salvo e não se esforça para viver os planos de Deus. É isso aí, vamos! Isso! Bora! Você tem que deixar a salvação vir de Deus. Deus cuida da tua alma, mas tem coisas que Deus quer que você se esforce, não a salvação, mas os planos que Ele tem para a tua vida. E sabe o que eu fico mais chateado? Eu sei que eu estou gastando muito tempo no primeiro ponto, talvez eu nem consiga terminar tudo hoje, tem 5 pontos. Mas eu estou falando de atrapalho, porque a gente pensa que só o pecado atrapalha, mas não, tem outras coisas que atrapalham, cara. Você quer viver as coisas que Deus tem para você? Eu vejo muito adolescente falando assim, ai, eu quero medicina, mas é tão difícil, então eu vou trabalhar como caixa da farmácia. Nada contra ser caixa da farmácia, mas se seu sonho é ser médico, vai atrás, cara. Ah, mas é difícil disputar com as pessoas. Cara, faz alguma coisa, corre, e Deus vai te abençoar, amém? Você tem que correr, cara. Vamos lá, a subida. Vai, vai. Isso, a subida. Obstáculo. Subida. Obstáculo. Subida. Vai, vai. Mais rápido, mais rápido, mais rápido, mais rápido, mais rápido, mais rápido. Vai, vai, vai. Obstáculo. Subida. Vamos, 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 vamos. Parou a subida, vai, continua. Se você quer receber algumas coisas de Deus para a tua vida, Deus dá muita coisa de graça, mas tem coisas que Ele quer que a gente se esforce para aprender um pouquinho. Gigi, você está muito devagar. Se eu olhar de novo, se você estiver devagar, você vai sair. Está assim faz tempo, né? Mas vocês estão entendendo o que eu estou pregando, gente? Quem está entendendo, levanta a mão aí. Amém. A segunda coisa, o segundo segredo para você viver os planos de Deus para a tua vida, está no versículo 1 também. Vamos lá. Livremos-nos de tudo que nos atrapalha e do pecado que nos envolve.
Em segundo lugar é, se você quer viver os planos de Deus para a sua vida, abandone o pecado. Repete assim comigo, abandone o pecado. Aí sim é aquilo que você sabe que é errado, mas mesmo assim você faz. Ah, mas pastor, a Bíblia diz que é só Deus que nos liberta do pecado. Sim, é só Deus que nos liberta do pecado, eu creio nisso. Mas você tem que tomar alguma atitude para chegar e falar assim, no mínimo chegar e falar: Deus, eu quero abandonar esse pecado e eu não consigo, me ajuda. Mas tem gente que peca, faz as coisas erradas, sabe que está errado, sabe que faz mal, mas continua fazendo e não toma nenhuma atitude. E sabe, eu tenho uma história muito legal que Deus fez na minha vida. Eu tinha algumas coisas que eu queria mudar, pecados que eu tinha na minha vida, desde a adolescência. Alguns Deus foi tirando, outros ficaram com o passar dos anos. Sabe aquele pecado de estimação? Aquele que você pega, pede perdão todo dia ou toda semana e mesmo assim você continua cometendo? Quem tem esse pecado aí? Aquele pecado que você sabe que é errado, mas você sempre acaba caindo nele. Então, eu tinha um desses pecados. E chegou uma hora que eu não aguentei mais, porque estava atrapalhando os planos que Deus tinha para minha vida. E aí eu fui e fiz um jejum de um mês das coisas que me atrapalhavam para ser liberto desse pecado. Jejum, na Bíblia, é de comida. Mas às vezes você tem dificuldade de fazer de comida, por exemplo, você pode fazer um jejum do celular. O tempo que eu ia ficar no celular essa semana, eu vou ler a Bíblia, para Deus me libertar de tal pecado. Está entendendo? Eu fiz isso. Durante um mês, eu falei: Deus, eu não tenho força para ser liberto. Talvez termine esse jejum e eu não seja liberto dos meus pecados. Mas eu vou tentar fazer alguma coisa. Eu vou me abrir para o Senhor. Eu vou falar: ei, Deus, me liberta dos meus pecados. Eu estou aqui. Eu jejuei um mês de televisão, de internet e... que mais, amor? Eu não lembro. De videogame. Eu só podia mexer na internet aqui na igreja para trabalhar. Esse foi o jejum que Deus falou para eu fazer. E o tempo que eu gastava com isso, eu lia a Bíblia e orava. Eu nunca orei tanto na minha vida. Tanto que a Rebeca naquele mês, foi em maio do ano passado, né? Acho que é. Ela falou assim: nossa, amor, você está tão crente. Gostei dessa sua versão, você não quer fazer esse jejum para sempre? E Deus me visitou ali, eu fui liberto dos meus pecados. Por quê? Não porque eu sou forte, não porque eu sou bom. Tinha dias que eu ficava: ah, é só ver um filme com a Rebeca, Deus, por favor, eu quero ver um filme ali. Eu quero ver o jogo do Corinthians, Deus. É uma coisa, para você talvez seja uma porcaria, mas para mim é maravilhoso ver o Corinthians jogar. Mais ou menos, né? Mas enfim. Mas eu gosto. Aí eu ficava, aí eu: não, eu vou abrir mão do que me atrapalha. Eu vou abrir mão disso para abandonar os meus pecados. O que você está fazendo para abandonar os seus pecados, cara? Olha a subida. Obstáculo. Subida. Obstáculo. Subida. Obstáculo. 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 Subida. Muito bom. Muito bom. Continua aí. Parou, isso, continua. Para, para. Parou, saiu. Ué, mas você não está na corrida? Saiu, uma salva de palmas para a Giovana. Vocês não estão na corrida? Não pode parar. Né? Amém? Quem quer abandonar os pecados aí? Faz alguma coisa. Olha pro teu irmão do lado aí, fala: figura, faz alguma coisa, se mexe, para de esperar, corre. Sabe o que me cansa, cara? Olha aqui pra mim, olha aqui pra mim, falando sério, eu sou pastor de adolescentes há muito tempo. Sabe o que mais me cansa com adolescente? Não é que adolescente é bagunceiro, eu amo isso.
Eu já falei, tem muita gente que fala, nossa, como você aguenta ser pastor de adolescentes? Eu falo, graças a Deus, eu não sei como você aguenta ser adulto, porque ser adolescente é mais legal. Só que o que mais me cansa, o que às vezes me deixa para baixo, é ver adolescente morto. Sabe o que é o adolescente morto? É aquele adolescente que está sempre esperando as coisas caírem do céu. Vai estudar. Faz alguma coisa pela sua célula. Eu lembro uma vez uma menina que ela veio me contar os problemas dela aqui no fim do culto. Ela começou, Tarek, eu tô passando isso, eu tô passando aquilo, eu tô passando isso. O que que eu faço? Aí eu comecei a falar, olha, a Bíblia diz pra você fazer isso. Aí tudo que eu falava, ela falava, mas isso não sei o quê, mas isso é difícil, mas eu não consigo fazer isso. Aí chegou uma hora que ela dava tanta desculpa, que enquanto ela ia falando as desculpas, eu ia fazendo, Aí ela, ai, Tarek... Falei, ué, você só dá desculpa. Quem quer abandonar os pecados aí? Levanta, irmão. Faz alguma coisa. Tá indo mal no colégio? Vai estudar. Eles estão parando, né? Então vai, subida. Obstáculo. Subida, obstáculo. Subida, obstáculo. Para. Por favor, para, cara. Para, por favor. Muito bom, uma salva de palmas pra esse cara. Obstáculo. Muito bom. Quem quer saber o terceiro ponto aí? Então vamos lá, no versículo 1 ainda, tudo no versículo 1, gente, que benção esse versículo, né? Fácil de pregar. Vamos lá, vamos ler de novo desde o começo, põe aí para nós no telão a comunicação, por favor. Portanto, também nós, uma vez que estamos rodeados por tão grande nuvem de testemunhas, livremos-nos de tudo que nos atrapalha, que é o primeiro ponto, e do pecado que nos envolve, que é o segundo ponto. E o terceiro ponto está aqui, ó. E corramos com perseverança a corrida que nos é proposta. O terceiro ponto é: corre em direção aos planos de Deus. Fala assim comigo: corra. Mais alto: corra. Em direção aos planos de Deus. Vamos aqui falar com a mocinha. Vai, mais rápido: subida. Isso. Agora fala: corre em direção aos planos de Deus. Corre em direção aos planos de Deus. Muito bom. Obstáculo. Subida. Corre. Cara, cuidado. Ah, muito bom. Gostei. Pode parar a subida. Pode parar de correr, na verdade. Pode parar. Para aí. É? Tá bom. Os bichinhos estão espertos, né? Oh, menina, você tá me enrolando. Se eu olhar assim de novo, ela vai sair. Quem concorda? Se ela se enrolar de novo, ela vai sair. Vamos lá. Terceiro ponto. Eu acho que eu vou parar no terceiro, né, gente? Já são 9 horas. Semana que vem ou outra semana eu... Ah. Eu vou fazer assim, ó. Semana... Na próxima vez que eu pregar, eu trago os outros 2 pontos, tá bom? Beleza? Então, o terceiro ponto é: corra em direção aos planos de Deus. E olha só que interessante. Ele diz assim: tira o que te atrapalha, tira o pecado e corre, tem um plano de corrida, saiba para onde você está indo. E sabe, eu vejo muito adolescente perdido, cara. Faz silêncio agora, presta atenção aqui, olha aqui para mim. Eu vejo muito adolescente perdido, não sabe o que fazer, não sabe para onde ir, às vezes não sabe nem quem é direito. Você só vai aprender quem você é direito e para onde você tem que ir quando você correr em direção ao que Deus tem. Como que eu corro? Onde eu sei as coisas que Deus tem para mim?
Vocês já sabem o que eu vou pegar, né? Quem sabe o que eu vou pegar? Levanta junto comigo. Onde estão os planos de Deus para nós? Na Bíblia. Quanto tempo você gasta lendo a Bíblia, irmão? Ai, pastor, eu preciso saber o que Deus tem para minha vida, eu preciso receber uma resposta de Deus, se eu devo ir para tal lugar, se eu devo namorar, se eu devo não sei o quê e tal. E eu nunca sei quando Deus está falando comigo. Sabe por quê? A gente às vezes não sabe o que Deus está falando com a gente, porque a gente não conhece a Bíblia. Não leia a Bíblia só na sexta-feira, irmão. Leia todo dia. Todo dia, todo dia, todo dia. Claro, tem respostas que é difícil de chegar. Às vezes Deus tem algumas respostas que é difícil de você entender. Só que assim, a maioria das respostas que nós precisamos de Deus para viver os planos dele estão aqui. Você quer resposta para saber como ter um namoro cristão? Está aqui. Você quer a resposta para saber como escolher a tua profissão? Está aqui. Mas como, Tarek? Aí não tem lá. E ele serás médico. Mas a Bíblia mostra que geralmente o chamado das pessoas tem a ver com coisas que Deus já tinha colocado no coração delas e ele só aperfeiçoa. Está entendendo? Você gosta de matemática, irmão? Quem gosta não vai fazer teologia, não tem nada de matemática lá, cara. Tá entendendo? Você gosta de número? Vai atrás de profissão que tem números. Você gosta de ler? Vai atrás de profissão que gosta de ler. Por exemplo, tem adolescente que fala, eu quero ser advogado. Aí fala, você gosta de ler? Não. Como vai ser advogado? Tem que ler pra caramba. Você tá entendendo? Já vai pelo que você acha que não é, e o resto Deus vai te mostrando. Leia a Bíblia. Como tratar bem os meus pais? Está aqui. Como lidar com meus amigos? Está aqui. Quanto tempo você gasta lendo a Bíblia? Quanto tempo você gasta com aquilo que só te atrapalha, cara? Olha a subida. Obstáculo. Continua, continua, continua. Obstáculo. Olha a corrida. A corrida, a subida. Muito bom. Continua. Vamos lá. Continua normal. Você quer viver o que Deus tem para a sua vida, cara? Você precisa ler a Bíblia e correr em direção ao que Deus tem para você. Amém, gente? Eu vou falar os outros dois pontos, só vou citar, não vou entrar neles. O quarto ponto está do versículo 2 até o versículo 4, que diz para a gente manter os nossos olhos fixos em Jesus. Repete assim comigo: mantenha os olhos fixos em Jesus. Quando você está numa corrida, você não pode desfocar, você não pode parar, você tem um objetivo, e seu objetivo é viver os planos que Deus tem para você, seus olhos têm que estar fixos em quem? Em Jesus, não no amigo, não na menina que você gosta, não no menino que você gosta. Os olhos fixos são em quem? Jesus. Você quer viver o plano de Deus? Os olhos fixos em quem? Jesus. Em Jesus. Você deixa o que te atrapalha, você abandona o pecado, você corre em direção aos planos de Deus com os olhos fixos em quem? Jesus. Aonde você está olhando, meu irmão? O que você gasta mais tempo? Às vezes você gasta mais tempo naquilo de ruim que acontece com você do que naquilo de bom que Deus te deu. Você acha que você vai conseguir alcançar o que Deus tem para a tua vida assim? É claro que não. Olha o que Deus já fez por você, e isso vai te motivar a seguir em frente, olhando com os olhos fixos em quem? Jesus. E o quinto ponto, que está do versículo 5 até o versículo 11, você pode ler em casa depois, é a disciplina. Repete assim comigo: disciplina.
Você tem que ser disciplinado. O que é disciplina? Vamos ver aqui. O que é disciplina, cara? Não consigo pensar em nada no momento. Fala de novo. Não consigo pensar em nada no momento. Não consigo pensar em nada, mano. Você tá pensando no quê só? Na vitória. Ele entendeu. É isso. Mais alto, uma salva de palmas pra esse cara. É isso, cara. É isso. Mas vamos lá pra menina, que geralmente menina é mais inteligente. Brincadeira, eu te amo, cara. O que é disciplina? É quando você tem um foco e você obedece esse foco e você, tipo, se mantém a atenção nesse foco. Uou! Disciplina é você ter um foco e fazer tudo o que é necessário para manter esse foco. Você tá me enrolando. Quem acha que ele deve sair, levanta a mão. Quem acha que ele não deve sair? Tá, ele ficou. Ó a subida. Obstáculo. Subida. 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 Obstáculo. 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 Continua. Normal. Calma, você vai ver o que vai acontecer, Gigi. Só deixa eu terminar o ponto e a gente vai ver o vencedor aqui. O que é a disciplina? A Bíblia diz em outros textos, em Coríntios, por exemplo, o que um atleta faz? Ele prepara o seu corpo. Ele tem regras que ele segue para alcançar o objetivo dele. Um corredor, por exemplo, eu gosto muito do Usain Bolt. Quem lembra dele aí? Pesquisa aí na internet, cara. Como que era, não agora, mas como que era a rotina desse cara? Eu gostava do Michael Phelps. Ele ainda compete? Sim. Você já viu a rotina daquele cara, daquele nadador? Veja lá, quantos quilos de comida ele comia por dia, quanto tempo ele ficava na piscina. O cara era disciplinado. Você quer alcançar o que Deus tem para você? Tenha disciplina. E isso é bíblico. Disciplina é bíblico. A Bíblia diz aqui do versículo 5 ao 11 que Deus disciplina aqueles que Ele ama, ou seja, Ele corrige. Ele fala, ó, tá errado o que você está fazendo, faça assim, olha, siga isso, siga aquilo. Não é que Deus dita um monte de regrinha, mas assim, Ele fala, ó, você quer chegar onde eu quero te colocar? Então você tem que se disciplinar. E muita gente perde a corrida que Deus tem porque não tem disciplina. E cara, é difícil, eu não nasci com disciplina. Minha família é uma família super massa, tem várias qualidades, mas o pior defeito da minha família é a indisciplina. Todo mundo é enrolado, todo mundo chega atrasado e tal. E cara, eu tenho batido no meu corpo para ser uma pessoa disciplinada e alcançar o que Deus tem para mim. Deus tem um plano para mim, que eu alcance o maior número de adolescentes possíveis até o fim da minha vida. Esse é o meu plano. Esse é o meu plano. E eu não vou parar enquanto eu não ver esse templo lotado, cara. Alguém está comigo nesse plano? A gente vai ter o culto do segredo dia 18 de outubro. Dia 18 de outubro vai ser o culto do segredo. Cara, começa a orar, porque em nome de Jesus vão ter 1.500 adolescentes aqui, amém? Você não sabe o que é isso, a gente vai divulgar, olha lá no nosso Insta e tal, tá bom? Mas enfim, livre-se daquilo que te atrapalha, abandone o pecado, corra em direção aos propósitos e os planos de Deus. O quarto... Mantenha os olhos fixos em Jesus. E o quinto, seja disciplinado. Amém, gente? Então vamos fazer o seguinte para ter um vencedor logo nesse negócio e eu fazer o apelo. Agora eu quero ver. A gente vai combinar o seguinte, a reta final. Viu, Gigi? Você passou, você não vai sofrer essa. Quem fizer errado o que eu falar vai perder. Se eu falar obstáculo e você fizer subida, tchau. Se eu falar subida e você fizer obstáculo, tchau. Se eu falar para correr normal e você estiver correndo a subida, tchau.
Então, só para eu saber como vocês são, corre normal. Corre normal, isso. Agora corre subida. Normal? Obstáculo? Beleza. Gente, está na reta final. A reta final tem o quê? Cadê? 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 Mais alto? Cadê? As palmas lá. Tchá, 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 tchá. Vamos, não para, não para. Ó a subida. Subida, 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 obstáculo. Subida, subida, obstáculo. Subida, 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 obstáculo. Subida. Normal. Obstáculo. Subida. Obstáculo. Obstáculo. Obsnormal. Errou os dois. Nicolas venceu. Não? Ele errou também? Errou? Quem acha que ele errou também? Cadê o VAR? Eu fui o último a errar. Ele foi o último a errar? Quem concorda que ele foi o último a errar, levanta a mão. Quem discorda? Eu acho que eu ganhei. Quem que ganhou? Ele? Ele errou por último? Eu vou confiar na minha... Ei, calma, calma, calma. Silêncio. Eu vou confiar na minha esposa e na Tati. Tá? Tati, vem cá falar o que a equipe do ministério acha. Vem. Eu já sei. Eu tive uma ideia. Vamos fazer assim. Não, vem me falar. Vai, é isso aí mesmo. Vem, Tati, venha. Venha que tá terminando. Eu preciso fazer um apelo. Esse? Esse. Eu vou fazer o seguinte, ó. Calma aí. O negócio vai ser o seguinte. Eu acho, e elas que estão vendo melhor que eu, que calma, eu vou dar o prêmio pros três, ok? Tá? Beleza? Pra ela, que eu tenho certeza que foi a primeira a errar, você vai ganhar o negocinho do celular do Map, tá? Uma salva de palmas pra ela, gente. E uma pulseira. Tá bom? Uma salva de palmas para essa moça linda. Obrigado, viu? Deus te abençoe. Esse cara que ficou em segundo, ok? Tá? Ele vai ganhar esse aqui e a pulseira, ok? Deus te abençoe. Meu guerreiro, uma salva de palmas pro Nicolas. E aqui está o nosso vencedor, que para mim é o melhor prêmio. Essa super garrafa top do MAP e já tem água dentro, olha só que benção. Deus te abençoe, guerreiro. Uma salva de palmas pra ele. Muito bom, se vocês quiserem água, pode beber minha água aqui, ó. Você vai beber lá? Então tá bom. Vocês curtiram, gente? Tá, gente, o importante não é só a vitória, o importante é a corrida também. Tá certo? Eu preciso agora do silêncio de vocês. Esqueceu o que atrapalhava, né? Muito bom. Olha aqui pra mim. Tá terminando o culto. Olha aqui pra mim agora. Isso aqui foi uma ilustração de como é a nossa vida. Claro, eu não pus um árbitro aqui pra ver quem viu. Talvez elas tenham visto errado. Mas Deus é justo. E ele vê que quando você está correndo os planos de Deus, da maneira que ele quis que você corresse, ele vai te recompensar com certeza. Amém? A minha esposa e a Thaís podem ter visto errado. Eu posso ter visto errado. Eu posso ter premiado o cara que não ganhou. Só que Deus, ele não erra. E muitas vezes a gente não vive os planos de Deus porque a gente tem medo daquilo que Deus prometeu para nós não acontecer. Deixa eu te contar uma coisa. Deus não é homem para errar. Deus não é homem para mentir. O que Ele prometeu vai acontecer, cara. Se Deus tem uma promessa para a tua vida,
Se Deus tem algo para você, corre o que Ele falou, abandona o que é ruim, vá em direção ao que Ele tem, mantenha os olhos fixos em Jesus, tenha disciplina e Deus vai te abençoar. Amém, gente? Eu queria que você ficasse de pé no seu lugar agora. Fecha o teu olho. Pedir pro pessoal do seguidor colocar a luz aqui, por favor. Obrigado. Fecha o teu olho agora. Pensa na tua vida. E aí, cara, qual é a corrida que você está correndo? Você está abandonando o que te atrapalha, os teus pecados? Você está mantendo os olhos fixos em Jesus? Ou você está perdendo o seu tempo? O que você está fazendo com o tempo que Deus te deu aqui na terra, cara? Eu vou fazer um convite para você que quer viver esse plano de Deus na tua vida. Você quer correr a corrida que Deus tem para você. Você tem visto que tem coisas que têm te atrapalhado e você não tem deixado de lado, tem pecados que você não tem deixado de lado. Você não corre em direção aos planos de Deus, você faz seus planos sozinho e pede que Deus abençoe depois. Você mantém os olhos fixos em coisas do mundo e não em Jesus. Você é bem indisciplinado. E hoje você quer mudar isso. Eu queria que você viesse aqui orar junto comigo. Vem aqui, sai do seu lugar. Você que quer viver isso na tua vida, quer viver o plano de Deus e abandonar aquilo que te atrapalha, vai chegando aqui, conforme se for chegando, fecha o teu olho, para de olhar para mim e começa a orar. Começa a falar: Jesus, ó, eu preciso parar de fazer isso, só que eu não consigo. Eu quero viver os seus planos, eu quero entender os seus planos, só que eu não consigo. Não espera eu orar, fecha o olho e começa a orar. Agora é você e Deus, faça alguma coisa, não fica esperando algo de mim. Clarinha, vem para cantar uma canção para nós. Enquanto a música vai tocar, inclusive você que está de pé, eu queria que você fechasse teu olho e orasse pela tua vida, canta essa música, mas pede para Deus assim: Deus, eu quero viver o que o Senhor tem para mim. Amém? Não senta agora, a corrida está quase acabando aqui no culto. Começa a adorar a Deus aí no teu lugar e fala: Deus, eu quero o que o Senhor tem para mim. Abro mão de sua glória, sangrou no madeiro por mim, me conectou, salvou, curou. Ele me deu um destino, uma capa e um pouco de vinho. Ele me deu um são cajado. Barco.
sabe um pouco de vinho. Ele me deu um chão cajado e pão. Pôs um anel em meu dedo e me tirou o medo. Novas sandálias pra suportar. Adolescentes aqui na frente, Pai, que querem abandonar aquilo que atrapalha, querem abandonar pecados, querem correr em direção aos planos de Deus, querem manter os olhos fixos em Jesus, querem ser disciplinados pelo Senhor. Pai, eu peço em nome de Jesus, na autoridade do Teu nome, agora, Deus, que o Senhor comece uma mudança na vida deles, Pai. Começa com a mentalidade, transforma a mente deles, Deus. As coisas não vão mudar do nada. Vão ter obstáculos, vão ter caminhos mais difíceis, vão ter subidas. Mas Deus, eu te peço que o Senhor mantenha os olhos deles fixos no Senhor, fixos em Jesus, fixos na recompensa, fixos na salvação que existe em Cristo. Pai, levanta missionários aqui, missionárias, pastores, pastoras, médicos, advogados, administradores. Eu não sei qual a profissão, Deus, mas Pai, que tudo que nós fizermos seja de acordo com o Seu plano, seja para alcançar pessoas, Deus. Eu quero te pedir, Senhor, em nome de Jesus, pelo nosso culto do segredo, Pai. Vai ter um culto aqui dia 18 de outubro, Deus, onde nós vamos chamar pessoas, adolescentes que precisam conhecer os Seus planos. Deus, abre as portas do céu, Pai, e derrama sobre nós ousadia, coragem,
força, ânimo. E que em nome de Jesus saiam daqui missionários, Deus. Pessoas que vão trazer muitos adolescentes, pessoas com a vida, que vão trazer adolescentes com as vidas quebradas, que não conhecem ao Senhor, mas que vão ver que o Senhor tem um plano, que o Senhor cuida de nós, que o Senhor tem algo maravilhoso para nós, Deus. Em nome de Jesus, dá ousadia, Pai. Dá coragem, unge cada adolescente, Pai. Em nome de Jesus, Deus. Pai, nos visita, Deus. Nos dá ânimo, Pai. Nos dá ânimo. Tem gente desanimada aqui, Pai. Em nome de Jesus, dá ânimo. Que continue correndo a corrida que o Senhor marcou para nós, Deus. É assim que eu oro no nome de Jesus. Amém, amém. Eu quero orar por você que está aqui pela primeira vez. Ou vem aqui há algum tempo, mas hoje você percebeu que viver do seu jeito não está dando certo. Você está querendo entender o que Deus tem para a sua vida. E sabe, a Bíblia diz assim em Jeremias 29:11: só eu conheço os planos que eu tenho para você. Prosperidade e não desgraça, e um futuro cheio de esperança. Esse é o futuro que Deus tem para nós. Essa é a corrida que Ele quer para nós. E mais, no final da corrida não vai ter um prêmio do MEP, vai ter o céu, meu irmão. A gente vai viver com Jesus todos os dias, na eternidade. E tem gente que acha que o céu vai ser um negócio meio chato, com umas ovelhinhas pulando. Não, cara, junta todos os prazeres que você tem aqui, multiplica isso por infinito. Assim que vai ser o céu. Sabe por quê? Não é porque lá vai ter comida, não é lá porque vai ter pessoas que você gosta. Lá vai ter Jesus, o Deus que ressuscitou, que morreu na cruz, apagou os seus pecados e ressuscitou para te dar a vida eterna. Ele vai estar lá te esperando e falando: ei, você terminou a corrida, vem aqui, servo bom e fiel, entra na minha casa. Você quer viver o que Deus tem para você? O céu é a recompensa, meu irmão. E não só o céu, mas aqui Deus vai começar a guiar. As pessoas vão olhar os seus olhos e ver que você está diferente. Não porque você é bonito ou feio, porque você é legal ou chato, mas não, as pessoas vão ver um brilho diferente nos seus olhos. Elas vão ver uma alegria que ninguém vai entender. Porque sabe, o cristão, ele sofre também. Ele passa por obstáculos, ele vai em caminhos íngremes. Só que a diferença é que a gente sabe o prêmio. A gente sabe quem é o nosso treinador. E por isso a gente não para, a gente não se cansa, a gente não desiste, a gente se alegra, a gente continua, porque a gente sabe quem cuida de nós. Se você quer isso para a tua vida, você está cansado de ficar sozinho, está apanhando aí da vida, está sozinho, apanhando sozinho. Jesus apanhou junto com a gente, meu irmão. Ele apanhou na cruz por mim e por você. Ele é um Deus que não te deixa sozinho. Você está se sentindo sozinho? Jesus quer andar com você. Só que você precisa fazer alguma coisa. Você precisa dar um passo de fé. Por isso você está aqui. E hoje você entendeu que precisa de Jesus. Pela primeira vez você quer entregar a tua vida para Ele. Eu queria que você levantasse a sua mão bem alto. Bem alto. Glória a Deus. Deus te abençoe. Deus te abençoe. Quanta gente. Você quer entregar a sua vida para Jesus verdadeiramente. Levanta a tua mão bem alto. Glória a Deus, tem bastante gente com a mão levantada. Você que levantou a mão aqui na frente, vem perto de mim. Vocês que estão ali atrás, vem aqui, vem aqui, vem aqui comigo, eu quero orar com você. O cara de boné branco ali, vem, cara, vem, vem aqui, ó. Você que aceitou Jesus, vem aqui, eu quero orar pela tua vida. Hoje você vai começar essa corrida do jeito certo, amém? Teve gente aqui atrás que aceitou Jesus, vem aqui na frente, eu quero orar por você. Vocês aceitaram Jesus aqui? Alguém aceitou aqui? Vem aqui perto, eu só sou feio, não morto. Você que aceitou Jesus, vem mais pertinho. Isso, vem aqui, guri. O negócio é o seguinte. Tem mais alguém? Tem gente ali atrás, vem. O cara de boné que veio. Chega aí, cara. Glória a Deus. Eu quero fazer uma oração com vocês. Não é para você fazer vocês passarem vergonha, porque todo mundo já tomou essa decisão aqui. É ou não é, galera? Todo mundo aqui já falou: eu preciso de Jesus. Tá? Então não fica pensando: ai, tá todo mundo me olhando. Não, cara. Se preocupa que Jesus está te olhando. Jesus cuida de você. Jesus ama você.
Ele quer te ensinar como viver a vida de uma maneira correta. Então a gente vai fazer uma oração, ela não é mágica, tá bom? Você não vai sair daqui e vai estar tudo certo na tua casa, no teu colégio, tuas notas vão aumentar, não. Quem dera fosse assim, ia ser todo mundo PhD aqui já. Mas o que vai mudar é que o Espírito Santo vai entrar dentro de você e ele vai te dar uma disposição de vida nova. Ele vai te animar quando você estiver triste. Ele vai chorar junto com você, porque o Espírito Santo é o próprio Deus, é o Espírito de Deus. Deus vai morar dentro de você. Deus vai falar com você. Agora você vai começar a perceber algumas coisas que às vezes vai ser Deus te incomodando assim. Uma coisa que você sempre fazia, mas vai vir: ei, não faz isso. Você fala: ei, o que está acontecendo? É Deus. Ou faz isso, obedece. Se você quer aprender mais disso, eu vou pedir para os líderes de célula virem aqui. Eles, o que são líderes de célula? A gente tem pequenos grupos aqui de adolescentes que buscam a Deus juntos. E esse povo vai ajudar vocês a correr, porque eles estão na corrida há mais tempo. Eles vão te ensinar a trotar direito, a como correr na subida, como pular os obstáculos, tá? Então os líderes de célula, vem aqui. Vem aqui, tem 4, 5 meninas e 3 piás aqui. Vem aqui, isso. Esse povo vai te abraçar. Antes de conversar com eles, pessoal do BAC, presta atenção aqui. Gil, presta atenção aqui. Gil. Isso. Antes de vocês conversarem com eles, a gente vai orar aqui. Esses líderes vão pegar o telefone de vocês. Por quê? Eles querem te conversar, te conhecer, conversar com você no Whats, tá? Perguntar como foi tua semana e tal, estudar a Bíblia com você, se você quiser. Se não quiser, tudo bem, mas você ganhou um amigo aqui da igreja, tá bom? Pode ser? Eu vou orar com você, depois a gente vai encerrar o culto e você pode conversar com eles. Só fica do lado deles, tá bom? Quando encerrar, a gente, vocês conversam. Fecha o olho aqui. E você que aceitou Jesus, repete assim comigo: Senhor Jesus, eu te aceito como meu único e suficiente Salvador. Eu entrego a minha vida ao Senhor. Eu quero viver a corrida que o Senhor tem para mim. Me ensina. Eu abro meu coração para receber o teu Espírito Santo, em nome de Jesus. Amém, amém. Você pode aplaudir a Jesus? Glória a Deus. Deus abençoe vocês, viu? Dá a mão para quem está do lado agora. Vamos encerrar esse culto. Fecha os corredores ali também, tá? Os líderes de célula, conversem com eles depois, tá bom? Mauricito, cola nesse cara. Pergunta o nome da pessoa que está na sua esquerda, na sua direita. E agora você vai orar pela vida dela, porque ninguém sai daqui sem receber uma oração. Fecha os corredores ali. Isso. Fecha o teu olho agora e começa a orar pelo irmão que está do teu lado. Fala: Deus, abençoa a vida dele, que ele viva os propósitos de Deus para a vida dele. Jesus, nós te agradecemos porque o Senhor é bom. Nós te agradecemos porque é tão gostoso vir aqui sexta-feira, Deus. Eu amo esse ministério. Pai, eu peço em nome de Jesus, abençoa cada pessoa que está vendo a gente pela TV, pela internet, cada adolescente que está aqui. Eu peço em nome de Jesus que o amor de Deus, o nosso Pai, a graça do nosso Senhor Jesus Cristo e as consolações do Teu Espírito sejam com a tua igreja, em nome de Jesus. Amém. Amém, gente. Glória a Deus. Eu tenho 2 avisinhos só antes de você ir embora. Quero chamar as meninas da casa de idosos que vieram aqui. Eu esqueci o nome delas. Isso, vem aqui. Gente, seguinte, antes de você ir embora, rapidinho. Como que é teu nome mesmo? Alice. Alice e? Valéria. A Alice e a Valéria, elas vieram aqui hoje arrecadar recursos, alimentos, roupas, coisas de higiene pessoal
para um lar de idosos chamado Luz Divina, tá? Se você quer ajudar eles, talvez você não tenha trazido nada aqui, mas você quer se comprometer com elas a trazer alguma coisa para ajudar, elas vão ficar plantadas aqui na frente, até pelo menos vir uma pessoa aqui para abençoar a vida daquele povo que está lá no lar de idosos, tá bom? E a segunda coisa é que tem cantina lá fora, tá bom? Então, Deus te abençoe, vai na paz do Senhor. Quem quiser dançar, vem dançar. Quem quiser falar com as meninas, vem aqui. Quem quiser ir embora, vai na paz de Deus. Amém? Glória a Deus. Misericórdias novas sobre.